Bom dia, gente linda! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, aqui em Gramado, nesse lugar, gente, maravilhoso. Olha o tanto de verde que a gente tem aqui. Aqui é a varanda do apartamento, né, que nós alugamos. Ele é todo avarandado. Eu não sei se eu mostrei para vocês essa parte aqui, ó. Mas ele é todo avarandado, gente. Ali a gente saiu pela sala e vindo por aqui, ó, a gente tem a porta do primeiro quarto e a porta do segundo quarto. Mas é muito gostoso. Hoje tá um clima gostoso também. Amanheceu 13 graus, mas agora já deve estar uns 16, 17. A gente tem um sol, ó, como vocês podem ver ali. Ali já é a Avenida das Hortênsias. E hoje nós vamos ter a oportunidade de conhecer e levar vocês com a gente a alguns apartamentos. E eu digo assim, gente, alguns, porque são vários. E eu não sei quantos eu vou conseguir colocar nesse vídeo. Até porque a gente quer ver com calma, pegar todas as medidas e as impressões também. Bom, falando em medida, eu trouxe uma trena, tá dentro dessa caixa. Pega pra nós. Porque olha só, a pessoa precavida, né, gente? Traz até uma trena. Por quê? Porque a gente precisa adaptar. Por mais que a gente tenha vendido praticamente tudo, e até algumas pessoas não entenderam, Mari, por que que você está vendendo tudo? Por que que eu estou vendendo tudo? Algumas cidades aqui no sul ainda assim tem a voltagem 110, mas a maioria é 220. E lá no Rio é só 110. Então tudo que a gente tinha era 110. Então, por exemplo, se a gente realmente ficar em Gramado, nada serviria de eletro, nem máquina de lavar, nem geladeira, nada. A única coisa que a gente consegue trazer são os computadores, os celulares e secador, essas coisas que tem a bivoltagem, né? Ali, o restante não dá. Então foi por isso que a gente vendeu. E aí os móveis não compensava a gente trazer uma mudança do Rio para o Rio Grande do Sul, porque as transportadoras cobram em torno de 15, 20, até 25 mil reais. Então assim, pensa, com 25 mil reais a gente recomeça aqui. A gente chega, compra uma geladeira, uma TV, uma cama, um cooktop, entendeu? E vai recomeçando aos poucos. Com 25 mil reais acho que a gente quase que consegue, né, amor, mobiliar assim uma casa. Mas com o básico, com o necessário. E aí tem outro porém também, né? Nós tivemos uma experiência muito recente, há 2 anos atrás, de trazer a mudança de Rio das Ostras para Maricá. E o que que aconteceu, gente, com a minha mudança? Quebrou quase tudo, arranhou praticamente tudo, eu tive que trocar várias coisas. Então não compensou, porque a sensação de você receber as suas coisinhas danificadas é muito pior do que a sensação de você desfazer de algumas coisas. Porque quando você está desfazendo, você está dando a oportunidade daquela outra pessoa ter aquilo que tem um valor sentimental para você e de cuidar daquilo da melhor maneira possível, né? Porque quem compra essas coisas de casa são pessoas que gostam de cuidar do lar, de ter um conforto, de se sentir bem, de fazer minhas apostas, de ter a casa arrumadinha, de proporcionar o melhor para a família. Então, assim, eu achei que no início ia ser muito difícil desfazer de praticamente tudo, né? Mas depois, pensando por esse lado e vendo como as pessoas reagiam ao adquirir, né, as coisas, eu falei assim: não, faz muito mais sentido. Imagina chegar lá, 15 dias para chegar aqui, acho que só uma cotou 7 dias, tudo danificado, a gente não sabe, gente. É muito distante, são muitas serras, o caminho não é 100% assim, só de estradas boas, sabe? Então a gente imaginou por isso e tomamos essa decisão. Até porque se a gente já tinha que vender os eletros, trazer só os móveis, não compensava, né? O mais caro é geladeira, lava-seca, lava-louça. Então não compensava. Então a gente vai vir com o mínimo possível. Mesmo assim, a gente ainda vai precisar se adaptar para trazer o máximo que eu conseguir. Porque tem algumas louças que quis ficar, fiz questão, que para mim tem um valor acima, sabe? Do sentimental mesmo. Foram coisas que eu demorei muito a ter, a conquistar, que eu almejei. Tipo, eu tenho uma linha da Kamikado que é muito linda e eu amo, e não vende mais. E aí eu falei assim: não, isso aqui eu vou tentar trazer algumas roupas, mas eu acho que eu vou ter que deixar a maioria lá. Por quê, gente? Deixa eu contar. Eu trouxe shorts, não usei um ainda, e olha que eu trouxe uns 8.
Não usei um ainda, só calça. E essas assim larguinhas, tipo pantalona, são ótimas porque são confortáveis, frescas e ao mesmo tempo aquece, sabe? Eu até já tô fazendo umas comprinhas de roupa de frio, meia calça. Tô comprando lá na Lovito, que eu tenho meu cupom de desconto, né? E aí eles têm muitas coisas, porque vem lá na China faz frio. Então tem meia calça aquecida, várias coisas interessantes assim que eu tô comprando. Aí eu vou testando e vou mostrando pra vocês. Mas a gente vai ter que adequar, né? Adaptar o nosso guarda-roupa de toda a família pro clima. Até porque a gente tá chegando agora no outono, né, amorzinho? Mas a gente ainda vai pegar o inverno. Então, assim, a gente tem um tempo ainda pra ir se adaptando, né? Vai dar certo. E aí? Ah, é, gente. O trenzinho, o passeio que faz, ó, passa bem aqui. Esse bairro é muito bom, chama Bavária. E parece que é um bairro bem localizado aqui. Fica pertinho do Planalto, pertinho do Lago Negro que nós fomos. É, em outro lago que tem aqui também, com chafariz, onde tem o Show das Águas. O Natal Luz acontece aqui também. Então, assim, esse bairro é bem legal. E a gente tem dois imóveis para ver aqui na proximidade, sabe? Que são esses dois, os primeiros que veremos hoje. E vamos levar vocês com a gente. Depois a gente vai batendo papo, gente. Tem muita coisa pra gente conversar, pra contar pra vocês. É porque, assim, de início as pessoas não entendem muita coisa. Mas, assim, pra gente tá tudo muito bem esquematizado, tá tudo muito bem definido, muito bem planejado, sabe? Desde a venda das coisas. Então, assim, a gente só não tinha certeza que seria aqui Gramado. Até porque eu tava falando agora no Instagram que nosso destino final era Porto Alegre. Sim, Porto Alegre. Por quê? Porque lá tem shopping, lá tem atacadista, uma cidade maior, né? Capital. Então, a gente queria ir pra lá. Só que o preço de uma cidade desenvolvida, gente, você perde na segurança, né? Então, aqui é muito seguro. É totalmente diferente. E apesar de não ter shopping, tem tudo, né? Tem todas as lojas, assim, você encontra tudo ali mesmo pra que você precisa. E a diferença de preço, a gente está notando que pelo menos comparável ao Rio de Janeiro, que também é uma cidade cara, né? É a mesma coisa, gente, inclusive aluguel. Então, assim, vamos ver. Eu vou fazer um compilado, um resumo de tudo e vou trazendo para vocês toda a informação possível e mais nítida e clara, sabe? Para quem tem esse sonho também de sair da sua cidade, de uma capital, de uma cidade com maior índice de violência, vir para uma cidade mais calma e uma cidade que, apesar de ser mais calma, ser a Serra Gaúcha, né? É uma cidade que você pode viver bem, sabe? Com qualidade de vida. E é isso que importa. É isso que eu quero proporcionar para os meus filhos, sabe? A gente trabalha tanto, então por que não viver se a gente tem essa oportunidade? E quando a gente fala que tem vários imóveis, é porque a gente tem mesmo, né? Olha só, a imobiliária entregou pra gente ontem um saco de chaves. E aí todos os endereços, controles, porque algumas têm... Todas, ela falou que... Tem vaga de garagem, aceita pet, tudo que a gente precisa, assim, a gente vai fazendo um filtro, sabe? Então, a gente vai lá dar uma olhada agora e tá por ordem, tipo, a gente vai começar daqui pra lá. Talvez a gente não consiga ver tudo hoje, porque como a gente falou, né, a gente quer ver com calma, quer estudar todas as possibilidades, então o Beto já vai traçar a rota ali do primeiro. Mas aí são 8, né, amor? Tem 8 aqui. Só que a gente deixou lá reservado... Mais 8. Então, assim, são 16 só nessa imobiliária. Mas também foi a única que eu encontrei com variedade, gente. Depois, eu indico pra vocês, se realmente fechando o contrato, a negociação fluir, eu indico pra vocês. E aí, os outros 8 imóveis, a gente não conseguiu pegar a chave, porque eu achei muito também. Falei, não, me dá aos poucos. E aí, também... tinha coisas que tinha que agendar, que tinha que atualizar o sistema, algo desse tipo. Mas eu quero depois falar, inclusive, sobre a informação que eu consegui absorver dos valores de aluguéis, sabe, gente, com a imobiliária. Isso aí a gente vai bater um papo nessa sequência de vídeos agora, a gente vai contando aí tudo pra vocês, tá? Então, bora, amor, tá animado? Bora, partiu. Partiu buscar o nosso novo lar, nosso cantinho para os próximos tempos. Chegamos aqui no primeiro, o Beto vai abrir, aí lá eu mostro pra você. A recepção aqui, gente, é a coisa mais linda. Olha só, um espelhão, cá estamos nós, ó. Gelado. Geladinho, né?
agora a gente vai subir o elevador. Tem elevador, mas muito bem acabado. A garagem é lá embaixo, coberta. Ó, aqui é o quê? É um lavabo. Ih, olha que lustre lindo. Vamos lá em cima, agora que o gato já chamou. O elevador. Sejam bem-vindos. Nossa, amor! Divisão diferente, né? Já que lindo! Olha só. Já chega nos quartos. Aqui, né, já são os quartos. Tem luz, tá com luz? Pra acender, que essa câmera aqui não ajuda. Não. Ai, gente, não tá com só luz. É, deixa eu tentar mexer enquanto eu deixo mostrar. Nossa, cozinha linda. Linda, amor? Ai! Olha, gente, porcelanato, que eu já amei. Apesar de ser... Nossa, amor, que perfeito. Foi, era uma churrasqueira, ele não usava. E olha a claridade desse apartamento. Pra gente olhar os quartos melhor e mostrar pra vocês. Mas olha só a vista de frente. Nossa, olha só, já tô amando, já tô arrepiada. Não tem, não, então tá sem energia. Tudo novinho. Gostei, né? Fecha aí pra ver se dá pra escutar barulho, ruído. É vidro duplo. Vidro duplo, é igual nos Estados Unidos, você não escuta nada. Eles fazem um isolamento, que esse isolamento ajuda no frio e no som. Não é a Suprema, é a Gold. É alguma coisa assim. Ela é um pouco melhor. A grossura do vidro, gigante. Não escuta nada, apesar de ser uma principal. A vista é muito bonita. Não? Ó, tem como a gente receber pessoas, porque aí o carro para aqui. Né? A gente consegue olhar. Ó, a gente parou ali. Olha, adorei. Nossa, pertinho do Lago Negro, pertinho do... Olha essa cozinha. Ó, e aqui a gente sai na vantagem. Ah, moço, lá seca. Isso aí na vantagem mesmo, nesse. Pra começar, gente, pode ser pequenininho. Moi, essa sala aqui dá pra fazer de jantar e de estar muito bem feita. Não. Dá pra colocar uma poltroninha lá. Geladeira boa. Geladeira, dá pra botar uma geladeira grande. E os móveis estão novinhos. Bem que o rapaz da imobiliária falou que, assim, eles estavam novinhos. E são bem feitos, assim... Vai abrindo aí, né? Tá tudo direitinho. Pega solzinho da manhã. A lavanderia também pega sol pra secar a roupa, mas tem a lave seca. Não sei se a lave seca, depois eu vou ali olhar. Ó. Bem limpinho, amor. Bem limpinho, gente. Vê o gaveteiro. Adorei, gente. Tá sujo, mas aí a gente limpa, né? Mas assim, bem limpinho, assim. Que tá novo, tá cuidado. Ali é a geladeira. Não dá pra botar uma geladeira grande, mas dá pra colocar uma geladeira. Pra gente começar, a gente pega uma geladeira branca, né? Não, mas... Nossa, não. Porque... Abre aí. Dá? Tamanho da nossa? Ali, ó, aquele armário que tem profundidade. Amor, só de ter esses armários da cozinha, de não precisar, né? E vem cá, a cozinha é um pouco alta, né? Pra gente, assim, ó. Aí a gente pode só trocar a torneira, botar uma torneira mais alta... Ai, mas eu gostei. Também não dá pra escutar nada de rua, a gente tá aqui. Ó, tem aquilo ali também. Como que é o nome? Sugar. E aqui era uma churrasqueira. A maioria dos apartamentos tem a churrasqueira embutida. O dono tirou porque ele não gostava tanto de churrasco. De repente, não é gaúcho. Os carioca também gostam de churrasco. Ó, isso aqui também, amor, é bom pra servir, né? Ó, fazer café, lanche rápido. Mas aqui, ó, a gente já veja a TV, o sofá, dá pra colocar uma poltrona ali. Não, cara, não tem brechinho, o cara botou aquela canaleta aqui de ponta a ponta, em todos os cantos, né? Legal. E ali uma mesa, né, amor? Dá até uma mesa de seis lugares. Gente, eu adorei esse apartamento. Primeiro, já amei. Só que as cachorrinhas vão ter que conviver com a gente aqui dentro, né? As duas, gente. Mas assim... É educar mesmo, fazer xixizinho no passeio. Elas estão sempre no banho, no pet, sabe? A Charlotte nem conta tanto. Porque a Charlotinha, se morasse com a gente no motorhome, o tamanho do motorhome já seria grande pra ela. Todo mundo que vê a Charlotte pessoalmente fala assim, mas Mari... Ela é muito pequenininha, no vídeo não parece tão assim. Gente, a Charlotte deve ter o quê? 20 centímetros?
É sério, um palmo, assim, é bem pequenininha mesmo, né, amor, Jarlotinha? E às vezes ela fica maiorzinha por conta da pelagem, né? Quando a gente tosa, a gente nem reconhece. Fala, o que é isso? É um ratinho. Tô falando aqui, a gente adapta eles, né, amor? Bota um tapete higiênico ali na lavanderia. Ai, eu já gostei. Vou te falar, bem iluminado, ó. Vários pontos de iluminação. Amor, já tô vendo aqui a gente mobiliando, ó. Uma mesa ali, TV aqui, sofá aqui, aqui uma cadeira, amor, pra gente ficar observando, né? É. E ali a mesa. Nossa, a cozinha tá pronta, gente. Não precisa comprar forno, cooktop e micro-ondas. É micro-ondas, amor? Não sei, como diferente. É porque é um embutido, ele é caro esse micro-ondas, um embutido. Ele chega a ser 3 vezes mais do que o outro micro-ondas. Tá um achado esse apartamento, gente. Um achado. É, trocou agora, né? Vê o forno. Ele falou que era uma churrasqueira. Novinho também. Puxa embaixo ali o gaveteiro. Ó, guardar formas, panelas. Nossa, só aqui eu já tenho como guardar todas as minhas coisas. Não preciso me preocupar. Não sei se o quarto tem planejado. Depois a gente não tem, não. É vazio. Olha que bonito esse piso aqui também, ó. Ah, para guardar produto. Pequenininho, bonitinho, né? Aí aqui já tem aquecedor. Deve ser a gás, né? Isso aí é lave seca, amor? Lavagem, 60 graus, acho que é. Olha aí, olha o benefício desse apartamento. E aqui a gente põe um tapetinho higiênico aí para as cachorrinhas, né, amor? A caminha para as duas. Elas podem dormir aqui, a gente compra um cercadinho, né? Quando quiser só pra, à noite, pra passar a noite, a gente cerca e deixa elas aqui. Aí durante o dia, nossa, eu já amei. Pode cercar até aqui, ó. Não precisa nem cercar ali pra deixar maior, né? Ó, interfone. Ai, pena que eu não vou conseguir mostrar o quarto pra vocês, gente. Deixa eu pegar lá. Abriu? Ah, tá, o Beto abriu. Ah, aqui já tem, a maioria já tem persiana embutida, né? Mas mesmo assim, deixa eu tentar ligar aqui. Ah, a lanterna, queria ligar aqui. Ah, mas dá pra ver agora. E aí, amor, o quarto dá pros dois aqui? Dá. Dá pra gente pôr as duas camas ali. Vou botar uma cama aqui e uma cama ali. É. Não, vem as duas assim, ó, de comprido. E aqui põe o guarda-roupinha, ó. Pode ser em L, né? Então, uma cama aí, uma cama. É, de frente também, não é verdade. Da escrivaninha ali, ó, para a claridade. Dá. Ou esse canto é o guarda-roupa ali. Nossa, o quarto é bom, gente, porque eu achei que era só aqui. Como tem aquele recuo ali, cresce o quarto. E já tem a persiana embutida, o blackout, né? Não sei como é que desce. Bom, uma coisa boa é que já tá tudo construído. Não tem construção do lado, igual a gente viu no outro. Tudo pintadinho. Vamos olhar lá o quarto casal. É um banheiro, amor? Ai, Beto, o banheiro é lindo também. Venha ver, venha. É, eu tô tentando ligar a lanterna aqui, não tô conseguindo, queria iluminar mais. Liguei aqui, gente, o banheiro é muito bonito. Nossa, eu já tô apaixonada. Nem quero ver os outros. Olha, tudo novinho, a minha cara, gente. Olha aí, olha esse espelho. Olha esse espelho. Ai, amei demais, ó. Piazinha, já tudo planejado. Vai abrindo aqui, amor, pra gente, pra você mostrar. Ali já é de papel, de toalha, os armários por dentro. Ó. Grandes. Grandes. Aí tem ali também. Tudo, amor, muito bem feito. Ó o sanitário, de qualidade também. Limpinho, aqui atrás, né? Né? Olha aqui atrás, tem porta-toalha. A porta é grossa, não é bonita? O box, eu tô aqui tentando iluminar pra vocês. O box é pequenininho, mas tá ótimo. Ó, aí dá pra botar toalhas. Como a gente não vai ter guarda-roupa de início, né? Compra uma cama de baú. Aqui em cima ainda. É, pra fazer decoração, tá? As plantinhas caidinhas. Tem umas toalhas pendurada, enfim, molada. E aqui é o nosso. Eu falo nosso quarto. Nem lembro o preço desse aqui, tem que olhar. Nossa, amor, que lindo! Olha. Bota pra lá, bota pra cá.
Ai, gente, eu amei esse apartamento, tá no meu coração, já o primeiro. E fora que era um bairro que a gente já tá gostando, já tá se adaptando, né, amor? Já sabe o mercadinho, o banho tosa de cachorro, já tem assim, que a gente foi olhando. Nossa, é maior, né? Nossa, adorei. Cuidado pra você não esquecer fechado. Olha o quarto, amor, o quarto perfeito. Perfeito, porque ali a gente bota TV, cama. E aqui, ó, dá pra botar um guarda-roupa super grande aí nessa parede toda, né? Não dá? Dá, tem que ser até aqui. E os quartos são de vinílico, gente. Então, assim, tem conforto térmico pro frio, sabe? Não tem ar-condicionado nesses, né? Então a gente vai precisar pelo menos colocar nos quartos. Tem entrada ali, pode colocar. Tá vendo? Já tem entrada ali. Porque a gente bota um inverte, aí esquenta, aquece, né? No inverno aqui a gente precisa. Deixa eu ir lá mostrar mais pra vocês. Vem, amor, depois você fecha isso aí quando faz barulho. Olha, aqui tem um hallzinho. Ai, gente, é minha cara esse apartamento. Gostei muito, aqui é a porta de entrada. Já tem um ganchinho ali pra você pendurar o casaco, a bolsa. É tudo bem planejado aqui, ó. Bem, bem organizado pra eles. Ai, mas o que eu mais adorei aqui, apesar da cozinha não ser uma cor assim que eu gosto, mas assim, tá linda. Tá. Tá linda, amor, tá linda. E aí, gente, o que vocês acharam? Vou fazer uma foto aqui agora, peraí. Tutu, tutu, tutu. Meu coração, gente, tá acelerado. Nossa, eu tô assim, apaixonada. Porque eu nunca imaginei que a gente ia encontrar porcelanato na sala, na cozinha, forno, micro-ondas, fogão e lava-roupa. E a... Oi, amor, tem luz? E coifa ainda, né? E coifa. E no quarto, vinílico. Então, assim, tem o aquecimento do piso, né? Que é bom do vinílico. Tudo novinho, novinho, pintadinho, muito bem acabado. O Beto gostou muito dessa questão dos quartos ter a privacidade de ser nos fundos, com a janela para lateral, né, amor? É, muito boa. E aí é diferente, é separado aqui da área comum. É, na hora de dormir os barulhos, apesar que não tem barulho, a gente tá aqui dentro, a gente tá passando um carro aqui a 10 metros da gente, não tá ouvindo nada. E nos fundos então pra noite melhor ainda. Muito bom, gente, muito bom. E aqui a gente não vai se sentir assim sem ver as coisas, tem movimento por conta desse evento, né? Ai, gente, que incrível, vamos ver se vai ser esse apartamento. Se for esse apartamento, a gente só vai saber aí mais pra frente, porque a gente vai visitar todos, mas eu já gostei muito, eu não sei nem o valor desse. Porque quando eu fiz um filtro no valor que a gente estava disposto, querendo pagar, do mediano e de um valor que se eu gostasse muito eu também ficaria, sabe? Vamos ver o que vai acontecer. Eu mostro pra vocês aí, a gente vai contando. Partiu, próximo apartamento, próximo imóvel, a gente já trancou tudo aqui certinho. Deixa eu só dar mais uma olhadinha ali na lava-louça. Porque, na lava-louça, na lava... Ah, amor, não tem entrada pra lava-louça, mas eu posso botar ela aqui, ó. Do lado, algumas pessoas colocam na lavanderia. Ó... Pequenininha, amor, ela é bem pequenininha. Talvez a gente tenha que trocar. Isso aqui não vai atender a nossa família. Isso aqui a gente vai ter que trocar, ó. Mas aí não tem problema, a gente já tava com a intenção mesmo de comprar uma lave-seca e uma lava-louça, porque aqui a lava-louça é muito necessária. Aqui a gente economiza tanto, né, Beto, ó. No forno, a gente economiza no micro-ondas, a gente economiza no fogão. Tem luz aí? Não, tem luz, tá desligado. Né? Que eu falei, a gente tá economizando, então assim compensa. No planejado. É, isso aqui tá novo, poxa, tem que estar funcionando. No banheiro também tem planejado que a gente economiza. E assim, na decoração, só decorar, porque o apartamento tá novo. Mas por tá, saúde. Tá, parece a primeira locação? Não, que ele morou aqui, né? Porque era churrasqueira. Porque tinha churrasqueira. Ele morou aqui, o dono. Ai, amém, gente. Isso aqui ó, também tá bem legal. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer e a gente conta pra vocês o que ficar decidido aqui desse apartamento. A gente aproveitou pra descer aqui no subsolo, já pra
aqui a questão da garagem, tem carrinho de compras. Ah, aqui a gente tudo. Ah, não, aqui é só apertar pra entrar que a gente precisa da tag. Mas assim, bem seguro, né, amor? Tudo com tag, várias portas pra você ir passando. Aí, ó, as vagas são assim. Aí, o número do apartamento. E, ó, seria aquela vaga ali, ó, né? Vamos ver ali? 202, aquela ali mesmo, coberta. E aqui também tem mais algumas vagas, que é do 101. Grande aqui embaixo, ó. Bem legal. A escada, bem larga, iluminada. Esse piso aqui é bonito, ó, assim, não tem nada. E aqui a gente volta pra recepção, que fica no primeiro pavimento, ó. A garagem fica no subsolo. Linda a recepção, né, gente? Olha só. Amém.